Presidente, sobre esse PL 1904, eu quero dizer que quem vai comemorar a aprovação da sua urgência são os pedófilos brasileiros. Sim, eles mesmos. Porque ao invés da Câmara estar voltada para coibir a atuação deles contra as nossas crianças e adolescentes, ao invés da Câmara estar debruçada sobre de que forma pode responsabilizá-los mais por essa violência tão brutal que qualquer criança, adolescente e mulher brasileira, infelizmente, está suscetível a sofrer, a Câmara está se voltando para retirar essa menina do papel de vítima para colocá-la no banco dos réus. Porque não basta ela ter sido estuprada. Não basta ela ter ficado grávida depois de ter sido estuprada. Vocês ainda querem que ela vá para a prisão por 20 anos quando ela vai dizer que não. Não serei mãe do filho de um estuprador. Porque uma criança não pode ser mãe. E um estuprador não pode ser pai. E isso é colocado nas leis brasileiras desde 1940. E a última pesquisa que afere a opinião pública a respeito dessa lei indicou, lá em 2019, feita pelo Datafolha, que 60% da população brasileira é contra retroceder nos atuais casos permitidos por lei. Agora, meia dúzia de deputados fundamentalistas que, ao invés de atuarem para coibir a atuação desses pedófilos, querem agora dizer para essas meninas que elas serão obrigadas a levar adiante a gestação fruto de um estupro. É isso que está nesse projeto de lei. Inclusive, quando se trata de 20 semanas de gestação, não deixa de ser estupro em função do tempo gestacional. Ainda tem que ser um direito, sim, dessa menina e dessa mulher. Principalmente quando se trata de criança, por quê? A maioria delas nem sequer sabe que passou por uma situação de violência. É muito difícil para uma criança identificar que foi estuprada. Tem medo, tem vergonha, não sabe para quem dizer. E sabe quando consegue identificar que ela está grávida? Depois de muito tempo, geralmente descobrem por ela. Porque ela nem sequer sabe que ela pode se tornar grávida, porque ela não tem corpo para isso. E é por isso que, às vezes, só depois de 20 semanas, que é possível garantir esse direito para essa menina. Para que ela não seja revitimizada, para que não seja torturada para o resto de sua vida. Gravidez é uma maravilha, ser mãe é maravilhoso. Eu digo isso porque sou mãe de um menino de 3 anos. Mas não quando é fruto de uma violência, de uma tortura. E não quando é contra uma criança que vai ter o seu direito à infância, ao desenvolvimento, à adolescência, alijados dela. Porque meia dúzia de fundamentalistas que não entendem nada sobre cuidar de criança, que nunca sequer trocaram uma fralda na vida, querem dizer que ela precisa ser mãe, sim, depois de ter passado pela pior violência que uma pessoa pode sofrer. Não a esse projeto, vamos defender as crianças brasileiras.